Tá todo vapor, os preparativos para a EFAP de 2023. Essa feira começa sexta-feira em Chapecó e deve receber mais de 500 mil de pessoas. É, o Jovan está ao vivo com a gente. Conta como é que está a expectativa por aí em Chapecó, Jovan. Pois é, Marta, a expectativa ela é a melhor possível, até porque nós teremos a melhor EFAP dos últimos tempos. Isso também faz parte do slogan da festa, que começa na próxima sexta-feira. Para que tudo fique pronto, são 180 pessoas que se debruçam nesses dias ainda que restam para deixar tudo pronto, tudo organizado. Então, a expectativa ela é muito grande. Prefeito João Rodrigues, é justamente isso, né? Se espera uma grande festa, uma confraternização entre as pessoas, até porque 500 mil de pessoas devem passar por esses dias. Bom dia. Bom dia a todos. O parque está tão estruturado, apesar das condições climáticas para Santa Catarina e para Chapecó, que a chuva não nos atrapalha. Por quê? Porque nós conseguimos fazer uma infraestrutura e a pavimentação asfáltica em todos os espaços de shows, por exemplo, a arena toda pavimentada. Então ninguém vai pisar em brita e nem em barro na estrutura do parque. A modernização do parque com os novos pavilhões é algo extremamente a ser destacado. E também o investimento dos expositores, é exemplo. Aqui deste pavilhão do setor imobiliário, foi investido aqui milhões por parte dos investidores. É o que é um destaque todo especial. Então, é uma feira de muitas atrações, muitas novidades e 25 dos maiores shows do Brasil estarão aqui. Além de 40 artistas, pouco mais de 40 artistas locais, né, prefeito? Agora, muito se fala, bom, feira basicamente é a mesma coisa. Isso eu posso afirmar aqui também da EFAP ou não? Será algo totalmente diferente do que a gente já tem nos últimos tempos? Eu diria que essa é uma feira completamente diferente daquilo que se viu no Brasil, de feira do Expofeira. Por quê? Porque ela está vocacionada na tecnologia, e nós temos aqui o espaço de tecnologia, com o que tem de novo em tecnologia no mercado nacional, está presente aqui na feira. O pavilhão dedicado ao setor imobiliário, aqui as pessoas vão ver a cidade de Chapecó. O que, que tem de imóveis de Minha Casa Minha Vida, apartamentos de alto padrão, condomínios, loteamentos. Você vai ter também na parte agropecuária os melhores reprodutores, a competição do gado leiteiro, o leilão do gado de corte, mas tem também os pequenos animais e mini animais. No pavilhão da pesca, nós vamos ter com uma grande atração, além da piscicultura, nós teremos alguns exemplares, alguns peixes que estarão no aquário desse pavilhão, que pesam na faixa de 150 quilos. Coisa que ninguém viu pessoalmente, então é um atrativo. A parte da gastronomia muito estruturada, o pavilhão da cerveja artesanal, que são 10 cervejarias artesanais, com shows dedicados àquele ambiente. Eu te diria, é completamente diferente de tudo que foi até aqui a história da EFAP. É uma nova EFAP que surge na essência, estrutura, mas principalmente no conteúdo. E não tem cobrança de ingresso, então todo qualquer cidadão virá, só pagará 6 dias de shows, que aliás as vendas estão extremamente aquecidas. Ana Castela, por exemplo, praticamente esgotado, e os demais estão ainda à disposição pelos aplicativos. E a venda de ingresso da hora. E 4 mega shows gratuitamente à população. E um grande rodeio com a capacidade da arena de 10 mil pessoas, o rodeio Cautre. Então vai ser 10 dias de negócio, de entretenimento e de muita festa aqui em Chapecó. Chove muito, nem isso vai atrapalhar o sucesso dessa EFAP. Não, porque tivemos aí mais de 50 milímetros de chuva na noite de hoje. E agora no parque parece que não choveu. Porque não alaga, não tem barro, então não há problema algum. Evidente que é melhor que não chova durante o show, para que as pessoas possam assistir. Mas é a oportunidade que todo mundo tem de ver shows de grande porte, numa estrutura especialmente montada aqui na EFAP. A pista, o ingresso é R$ 60. Em todos os shows não há majoração de valores. Aí tem os espaços VIP, backstage, que é espaços mais exclusivos, é de acordo com as condições de cada um. E os 4 shows, inclusive nós vamos ter no dia 12, Dia da Criança, um grande evento na Concha Acústica às 17 horas, que é o evento pela vida, em defesa da vida, o encontro da família,
estará aqui em Chapecó, além de muitos religiosos das mais diversas denominações, as famílias e também nosso convidado pessoal e convidado pessoal meu, o ex-presidente Bolsonaro, a ex-primeira-dama Michelle Bolsonaro, que vem fazer uma visita e conhecer a feira, e são meus convidados especiais que estarão aqui também para cumprimentar seus amigos e muitas pessoas aqui o querem bem. Prefeito, obrigado por nos atender nesse início de manhã. Então, está aí as principais informações. O povo está correndo, 180 pessoas para deixar tudo organizado, até porque sexta-feira teremos o início da feira, a EFAP, que vai ter essa duração de 10 dias. Então, a correria é grande. A gente vai continuar acompanhando todo esse trabalho que é realizado aqui no Parque de Exposições. Até onde nós estamos, Marta e Lucas, é um lugar novo, então é bem agradável. As pessoas podem vir sem problema nenhum. Volto com vocês no estúdio.